Minha filha, eu não vou debochar de você, não. Você conseguiu fazer 300 abdominais... Não, 500 abdominais e 300 flexões em uma semana. Você é um prodígio. E você ainda cortou o diabo da maçã com uma espada que você nunca segurou na vida. É algo muito errado com você. Ele ficou impressionado. Eu também ficaria impressionado. A garota nunca fez nada na vida e agora tá cortando o diabo do negócio. Ela nasceu com um dom pra tu. Ah, um ano treinando. Ih, rapaz, o príncipe tá doidão, né? Bom, o príncipe é todo frio e tal, pelo jeito dela ele gostou. Com ela ele fica mais de boa. É, ele tá visitando, exatamente, tá visitando porque ele tá apaixonado pela sua irmã, isso sim. Cara, tá virando meio que um stalker. Ele só vai aí pra ficar olhando pra irmã do cara. Eu tô falando, o cara tá doido em você, minha filha. Olha lá, parece apaixonadaço pelo outro. Interessante. Aparentemente, o romance vai andar nesse negócio. Tá o cara com ela nos braços, ela de boaça lá nos braços dele, e com um tapa-olho. Será que ela vai perder o olho em um combate, algo parecido? Ou isso aí é aquele negócio de poder e tal, de olho, que, no caso, pra bloquear o poder, que ela não controla, tem que usar o tapa-olho. Tem, olha lá, mais uma coisa que deixa entender isso. Ele, o rei lá, e ela, no caso, possivelmente a rainha, e aí o símbolo dela seria o tapa-olho lá, tá vendo? A rainha entrelaçada nele, como se os dois realmente fossem um casal. Possivelmente, talvez esse anime termine com os dois sendo um casal oficial já. Vamos